XP resolve, sou eu, Sol o Diniz, para resolvermos juntos aqui mais uma questão de biologia. Simbora! Os anfíbios representam o primeiro grupo de vertebrados que evolutivamente conquistou o ambiente terrestre. Apesar disso, a sobrevivência do grupo ainda permanece restrita a ambientes úmidos ou aquáticos, devido à manutenção de algumas características fisiológicas relacionadas à água. Uma das características a que o texto se refere é a. Vamos lá. Anfíbios, queridos, eles são uma transição, tá? Eles são um elo de transição entre o ambiente aquático e o ambiente terrestre. Eles vieram ao ambiente terrestre, conquistaram, mas essa conquista não foi definitiva. Porque, como o próprio texto diz, existem algumas aí características fisiológicas relacionadas ainda à água, que os tornam dependentes da água, beleza? A dependência dos anfíbios. Tá? Em relação ao ambiente aquático, deve-se especialmente a dois fatores. Um é a respiração e o outro é a reprodução. Tá? São dois fatores que tornam os anfíbios ainda dependentes de um ambiente aquático ou pelo menos de um ambiente úmido. Por quê? Vamos entender porque é a respiração. Primeiro, a maioria dos anfíbios tem desenvolvimento indireto. Então, a maioria dos anfíbios tem uma fase larval, que é o girino, que é uma larva aquática. E essa larva aquática, ela tem brânquias. Tá? Então, o girino, quando apresenta, a maioria dos anfíbios apresenta larva, mas não todos, tá? o gerino quando presente essa larva quando presente ela é aquática ela tem respiração branquial e as brânquias elas são adaptadas a retirarem gases da água além disso no adulto apesar de o adulto já ter pulmões esses pulmões não são bem desenvolvidos então eles precisam complementar a absorção de oxigênio a liberação de gás carbônico por uma outra forma de respiração, que no caso aqui é a respiração através da pele, a respiração cutânea. Essa pele, esse tegumento, esse revestimento corporal aí no caso, tá? Ele tem que ser fino, ele tem que ser delgado e ele precisa manter-se úmido. Tá? É um revestimento fininho, altamente permeável a gases e precisa manter-se úmido para que as trocas gasosas sejam efetuadas. Com relação à reprodução, a maior parte dos anfíbios tem fecundação externa. E essa fecundação ocorre na água. Ou pelo menos em um ambiente úmido. Por que eu preciso de um pelo menos um ambiente úmido? Porque eles têm um ovo gelatinoso que não é revestido por casca. Então é um ovo sujeito à desidratação. Tá? Então, por essas razões, os anfíbios ainda tem uma certa dependência do ambiente aquático então vamos ver as alternativas tá? uma das características a que o texto se refere é a respiração pulmonar nos adultos não os pulmões na verdade já são uma adaptação à vida terrestre não são totalmente eficientes mas são uma adaptação à vida terrestre locomoção por membros anteriores e posteriores desenvolvidos a presença de membros também é uma adaptação ao ambiente terrestre não é um fator que os torne ainda dependentes, restritos a um ambiente úmido aquático. Tudo bem? Regulação térmica por endotermia. Gente, o que é um animal endotérmico? É um animal cuja regulação de calor depende de uma fonte interna geradora de calor. Não é o caso dos anfíbios, tá? Anfíbios, eles são ectotérmicos. Cobertura corporal delgada e altamente permeável. Perfeito, ó. Uma pele fina, permeável, que permite a troca de gases, e que é exatamente por isso essa pele aí precisa manter-se úmida. É o nosso gabarito. E a reprodução por viviparidade, não, gente. Na verdade, os ovíparos, a imensa maioria desses ovíparos aí, tá? Eu estou dizendo a imensa maioria, para acabar não sendo injusta, né? Vai que a ciência descobre alguma nova espécie. Mas os anfíbios como um todo, eles são ovíparos, tá? Eu posso até ser mais específica e dizer ovulíparos, uma vez que os ovos dele são gerados, são fecundados em um ambiente fora do corpo da fêmea, tá? A imensa maioria deles aí tem uma fecundação externa, beleza? Então com isso o nosso gabarito é a letra D, galera. A gente finaliza aqui mais um XP resolve. Aguardo você na próxima. Tchau, tchau. Yeah.